Thank you.
dar nu. Thank you.
Κανούλους, προσέθετε! Olha, o saco não está cheio de dor.
Yeah.
Yeah.
Gira, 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 gira
освободил, Каран! Вай! Вай! Thank you.
Adler, Jasser, Singh, Ja. Monsieur Jour. Monsieur Jour. Ja, das war eine Tradition. Vai! Vai! Vai!
Vai, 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 vai
Chino!
Entra, Nuno, Nuno, vai! Vai, Nuno! Capucho! Chega, caralho! Calma, Rodrigo! Calma, Rodrigo! Dois minutos! Play, logo! Aqui! Vai, Nico! Puxa! Vai, vai, vai. Atenção! Apoio! Atenção!
Tina! 8! Tina! 8!
Thank you.
Ju. Pedro. Ju. Anda. Pedro. Calma, vá. Agora. Pega, Xadix. Agora, olha, Martinho. Martinho, não está a pegar aí. Anda. Bora, Sofô! Ligado!
Vai, é teu!